vento. Tá bom assim pro carro passar? Olha lá, aquela placa branca lá da fazenda lá. Tá vendo o quadradinho lá? Dá pra ler, tá vendo? Fazenda Boa Esperança, tá escrito lá, ó. Não entre. Vocês não estão vendo lá o quadrado? Da placa? Tá vendo, Rosalina? Não entre. Não suba é o... Como é que é? O... Milão. Devagar, hein? Curva à frente. Cuidado com a igrejinha lá. Lá embaixo tem a igrejinha, a curva é braba, hein? Curva braba aí. Cara com carro aqui, ó. Por isso que não é bom andar pela esquerda.